Movimento espírita se traduz em persistência, paciência, perseverança, compreensão, compromisso, doação, humildade, caridade e principalmente o perdão mútuo. Só nos perdoando uns aos outros conseguiremos cumprir a obrigação que nos foi dada por Deus para o nosso próprio crescimento espiritual. Espiritismo, movimento de amor que tem o seu ideal iluminar a consciência e o seu foco principal é a transformação interior. Mesmo com lágrimas, suor e dor, promover o nosso crescimento espiritual. Tudo parece coincidência no nosso modo de ver. Mas não nos encontramos aqui por acaso, como pode parecer. O acaso não existe. Precisamos aprender que somos os trabalhadores da última hora. Engajado neste movimento e agora não há mais tempo a perder. Grandes nomes da doutrina estão marcados na história. Espíritos valiosos que trabalharam com glória, construíram o movimento espírita, deixando este grande legado para que os espíritas de hoje continuassem sempre em frente, trabalhando lado a lado. Irmãos espíritos, este é um momento único. Não há mais tempo a perder. Deixamos de lado as nossas vaidades pessoais. É preciso aprender que o nosso crescimento espiritual, o nosso aprimoramento moral, o nosso desprendimento moral, é tudo o que importa e vale a pena a gente viver. Amor, verdade e justiça, reduto espiritual. Família André Luiz, unidos em um só ideal. Essa é a família espírita que trabalha lado a lado. E o Vale do Ivieira é o lugar que foi marcado. Esse encontro de amor, aonde a semente germinou. Nós somos os jardineiros do Espiritismo e a flor. Então, plantemos o amor, deixando o ego de lado. Melindres, orgulhos e vaidades são hábitos a ser superados. Somos os viajores do tempo, os alunos renovados. Hoje, na escola terrestre, em busca do aprendizado. Hoje somos o presente, mas quando menos se espera, já seremos o passado. Como quer ser perdoado se não perdoa ninguém? Como se irrita com as críticas, se critica sem desdém? Como reivindica amor, se amor você não tem? Levante os olhos para o céu, agradeça, diga bem ao Mestre abençoado, que apesar do nosso atraso, em nosso socorro sempre vem. Meus caros irmãos espíritas, vamos em frente com alegria, procurando ser mais simples, aprendendo dia a dia, que para nós o que importa é servir sem recompensa, é acolher, ter paciência, é amar sem criticar, é dar a mão para o próximo e ajudar a levantar. Salve, salve Allan Kardec, salve o Chico Xavier, Emmanuel, André Luiz, nossos amigos de fé. Salve Bezerra de Menezes, com sua equipe de luz.
Salve os espíritos amigos que para o bem nos conduzem. Salve as falanges de amor que trabalham incansavelmente, procurando nos guiar sempre em nome de Jesus. O passarinho voou, um raio cruzou o céu, um trovão soou longe, a abelha fez o mel. A chuva molhou o chão, um milagre aconteceu. A semente se partiu, uma plantinha nasceu. É a vida se renovando e mais uma vez provando que o homem é tão pequenino e muito maior. Essa é a minha mensagem de amor e esperança e de amizade pela família espírita, essa família que é muito me traz alegria e para mim é um grande prazer fazer parte deste mundo, comunidade. Muito obrigado.